Ei, vamos lá. Pequenininha caiu na água. Agora peguei uma pequenininha. A água daqui é tudo pequena, pô. Tá mexendo ali no mato, eu pego ela. Tá mexendo ali no mato. Tudo pequenininha. Se não fosse, nós ia dar uma pescada boa hoje. Se não fosse o facão, não tivesse cortado tua mão, nós ia dar uma pescada boa. Mas se estiver incomodando, nós vai embora, viu, Júlio? Tá me ouvindo, né? Peguei uma boazinha agora. E ela tá saindo, viu, Júlio? Se a traíra estiver saindo igual a piaba. Tem muita piaba. Não é por causa de nenhum, não. Porque tem uma galha de pau aqui pra me atrapalhar. Saiu nas boas já. Posto que pegou a traíra foi. As piabas não tá ruim para riscar, não. As piabas não tá ruim para riscar, não. O poção é bom, Jura. Poção é bom.
Tá certo. Deixa eu ver a mão. Mostra pra cá. Rapaz. Opa.